Esse é o meu canal, daqui é o Lourenço, trazendo mais um vídeo de Among Us. E dessa vez, esse que vocês ouviram é um vídeo de Among Us, em que eu vou ficar calado, não vou escrever absolutamente nada. Hoje, eu ficarei calado. Mesmo se me acusarem, pessoal, mesmo se fazerem tudo eu não vou falar absolutamente nada. Vamos já ver esse desafio, pessoal. Também coloquem aqui desafios para me completar aqui em Among Us. Pode ser ficando um vídeo sem fazer skip, pessoal. Sem skipar toda hora, pessoal. Isso não vai dar. Tá bem, pessoal? Então bora para o vídeo. Pessoal, inscreva-se no canal, deixem o like, ativem o sininho para receber mais vídeos desse tipo. Então, pessoal, é isso. Ai, pessoal, já começamos em grande, pessoal. Assim está melhor. Tá, pessoal, deixem o like, inscrevam-se no canal, ativem o sininho nas notificações e é isso. Vou estar aqui já sabotando o pessoal. Acho que me tranquei, pessoal. Vamos fazer Ai, ele não me viu, pessoal. Ai. Vamos lá ver, pessoal, se eles são espertos ou não. Eita! Ciano. O Ciano também é um outro impostor, pessoal. Quer seguir? O nome dele está pintado de vermelho. Acho que vão votar nele. Eu não vou votar, pessoal. Eu não vou votar. Quem foi? Pessoal, deixem o like, pessoal. Inscreva-se no canal. E ative o sininho. Vamos votar nele, pessoal. Vamos lá. Foi o último saindo de lá. Eu tenho que votar, pessoal. Ai, votei, pessoal. Skipei. Mas eles vão dar conta. Vamos lá nessa. Ainda não dá. Vamos lá, pessoal. Está ficando hardcore. Acho que aqui vão dar conta, pessoal.
Eu vou ficar aqui enquanto não dão por conta dele, pessoal. Acharam o corpo. Vitória, pessoal! Ai, ai, meu Deus! Ai, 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 ai. Ai, ai, pessoal. Ai, ai. Pessoal, primeira partida completa. Agora vamos nessa, pessoal. Aqui é hardcore. Vamos ver a rosa. Vou colocar também. Ai, vão me confundir com uma menina. Ai, dessa vez não rolou, pessoal. Mas vamos nessa. Pessoal aqui não desconfia à toa, pessoal. Mas noutros servers é caso. Estranho o preto. Por que ele não vai? Preto, preto. Eita. Ei. O preto, onde é que ele foi? Ei. Preto, preto. Vou analisar aqui nas câmeras. Oh. Tô desconfiando agora do branco, pessoal. Preto, preto. Olá. Ai. Quase. Oh. Eita, esqueci que não podia comentar, pessoal. Apanhando flagra quem e onde? Ai, meu Deus. Só pode ser o preto ou branco. Ah! Pessoal, isso daqui já tenho certeza que é o laranja. Saindo da tubulação. É só o impostor que pode fazer isso. É só o impostor. Então só deve ser mesmo ele, pessoal. E ele tem o meu sobrenome. Ai, pessoal. Vamos voltar nele. Já votamos. O amarelo já votou. Ai. Vamos ver se é ele mesmo. Ele, pessoal. Ah. Um impostor, só falta um. Ei. Por que ele não fez? Ai. Sai, sai, sai. Sai, sai. O vermelho, por que ele não fez as tarefas? Isso de desconfiar, pessoal.
Por que ele não fez as tarefas? Eu estou em dúvida. Oh, acho que já descobriram quem eu estou a me desconfiar. Quem? Quem? Vamos lá, pessoal. Pessoal, só pelo facto de eu estar calado, é possível que eles votem em mim, porque estas são suspeitas. Ah. Diz algo. Ei, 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 ei. Não sei quem eu vou votar. Eu vou votar no preto. O preto está, o vermelho e o preto. Eu vou votar no vermelho. Eu vou votar no vermelho. Por quê? Votei no vermelho. Ai, não. Nem desconfiem, pessoal. Ai. Quem fez isso? Tô preso aqui com o Luciano. Ah. Ah, o plot. Isso demora muito, pessoal. Ai. Morri. Morri, pessoal. Eu morri. Ah. Ai. Sai, sai. Vamos lá. Ai. Temos que votar, pessoal. Oh. Eu não posso. Só pode ser o Luciano. Não, o preto. Preto. Eu vou votar no preto, pessoal. Eu vou votar no preto. Vamos lá, pessoal. Eu votei no preto. Como é que ele diz que o preto matou na frente dele? É porque é um desses dois. Eu já estou desconfiando há muito tempo do preto, pessoal. E acho que é mesmo ele. Se fosse o marrom, pessoal, o preto podia já começar a falar que ele. Então, ele ainda está querendo provar. Então, vamos votar, pessoal. O preto não quer votar. O preto não quer votar. O preto não quer votar. Pessoal, deixa o like, inscreva-se no canal. Já dá pra ver. Se nós fizermos um erro, o jogo acaba, pessoal. Um mínimo erro, se nós chutarmos alguém justamente da nave, acabou o jogo. Acabou
o jogo. Nós chutamos. Agora vamos ver se ele... Tá, pessoal. Já. Pessoal, essa foi mais uma das nossas vitórias. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, inscrevam-se no canal, deixem o like, ativem o sininho para receber mais notificações, pessoal. E é isso, Rosa. Pessoal, se vocês quiserem se vocês gostaram do vídeo, deixa o like para que eu traga mais vídeos desse tipo, pessoal. Valeu, falou e tchau!